Salve galera, bom dia, bem-vindos aqui ao canal que você está chegando, você que está chegando pela primeira vez, né? E saudações aos velhos amigos, tenho boas notícias hoje, dia de sorteio, finalmente chegamos, tão esperado, né? 100 mil inscritos, obrigado inclusive galera, graças a vocês, né? A gente conseguiu isso sem a audiência de vocês, sem o cliquezinho aí de vocês, o joinha e as inscrições, não teria acontecido. Não chegou a plaquinha ainda, quase que não chega, porque tem um detalhe aí, né? Você tem que fazer a solicitação da plaquinha, eu não sabia, não tinha feito ainda. Agradeço aí o meu brother Leandro, lá do Leandro Plantas em Vasos, lá de Ubatuba, ele que me deu salve lá, falou: Tiagão, você não vai pedir a plaquinha, cara? Tem que pedir pros caras, senão eles não mandam não. Leandrão, tamo junto, logo vou aparecer por aí, grande abraço. E para você que não se inscreveu ainda, é a hora, né? Aproveita, se inscreve aí, quem sabe logo, logo não pinta aí uns sorteios, surpresas, uns, né? Algo inédito. Não vamos deixar nenhuma promoção, nenhum sorteio aí programado por enquanto, mas tudo pode acontecer. Então se inscreva, afinal de contas o canal sobrevive das suas inscrições, dos seus compartilhamentos, dos likes e tudo mais. Mas vamos lá, né? Deixa de nhé, nhé, nhé. E vamos logo aos ganhadores do sorteio. Na verdade, são dois ganhadores. Um é o Rodolfo de Almeida Ramos e o outro é o Marcelo José Rodrigues. Então, galera, nós entramos em contato com eles ou eles que entram com nós, Diogo? Eles entram. Eles entram? A gente já não mandou e-mail? Não, eu já mandamos um e-mail também. Ah, tá. Então, ó, vocês já devem ter recebido aí um e-mail do Diogo, da Júlia, da Aline. Fica atento lá ao e-mail que você cadastrou, né? Porque senão esse é o único meio que a gente sabe se contactar com vocês. Responde lá e bora aproveitar do prêmio que vocês ganharam. Tá joia, galera? Então, mais uma vez, muito obrigado, a natureza agradece, né? Eu agradeço em nome da nossa mãe natureza também. Valeu, galera, daqui uns dias a plaquinha deve chegar, eu mostro pra vocês. E é isso aí, bora lá pra luta diária. E vou fazer mais uns videozinhos agora aí, ó. Eu e o Diogão, ele me pegou no laço aí, que não tá sendo fácil, né, Diogo? E vamos fazer uns videozinhos aí, que tem muita coisa bacana acontecendo aqui no sítio. Daqui a pouco tem mais. Valeu!